Aqui para o canal Detalhe da Notícia no YouTube, com exclusividade, mostrando aqui um vídeo onde esse vídeo ele traz então para vocês aqui o que foi encontrado pelo pessoal da perícia do Instituto Criminalística, Polícia Científica, trabalhando. Esse aqui é o material que foi encontrado dentro do carro. Está aqui cápsulas de arma de fogo calibre 38. Nós somos o primeiro canal de imprensa de Alagoas a registrar aqui este material que foi encontrado dentro do carro. Lembrando que já é de conhecimento de toda a imprensa que o carro foi localizado, mas o que a gente está trazendo agora é aquilo que a gente sempre fala. Aqui um ponto importante da investigação, porque além da localização do carro, tem este material que ainda não foi divulgado em imprensa, repito, é um vídeo exclusivo que a gente está fazendo aqui, com o que foi encontrado dentro do carro, perceba aqui as cápsulas. Lembrando que daqui a pouco, no próximo vídeo, nós vamos estar conversando com mais detalhes e destacando outros pontos deste trabalho importante que é feito pela perícia do Instituto Criminalística, a nossa polícia científica. É como a gente sempre fala, uma investigação existe o quê, quem, quando, onde, como e por quê. Então, você acompanha o nosso canal e daqui a pouco a gente traz mais detalhes sobre o assunto.